Vamos para a primeira aula de astronomia. Vamos lá. E a sua carta é o dragão. Isso é empolgante, eu acho. Talvez você tenha uma aventura no futuro. Senhoras. Ah, professora Chá! Astronomia não é adivinhação. Não encontrarão mistérios do universo nas palmas de suas mãos, nem no fundo da xícara de chá. Pena que o céu é nebuloso para sonhadores. Se quiserem se dedicar a uma observação persistente e minuciosa, talvez vocês consigam vislumbrar. Com isso em mente, peguem seus telescópios. Hoje vamos à plataforma de observação. Ainda não tem o seu? Não pode ser a pessoa nova para sempre, sabia? Pode usar o do Sr. Takar. Ei, eu posso ajustar isso para você? Não, não. Ajuste o foco sem ajuda. Espero que todos dediquem suas horas além da aula para observar as estrelas. Ficou claro? Mas, professora, está muito frio. O frio não impediu os grandes observadores do passado. Basta olhar para os mapas de astronomia que ergueram pelas terras altas, de onde observaram milênios atrás as mesmas estrelas acima de nós. Ficou claro? Dispensados. Olá, acho que não nos conhecemos. Sou Amit, um grande entusiasta da astronomia. Olá, Amit. Muito prazer. Ouvi a professora Chá dizer que você não tem um telescópio. Tem um de reserva que você pode usar até o fim das aulas. Não posso aceitar, Amit. Você pode precisar dele. É sério, pode pegar. Não vou precisar, é o meu antigo. Finalmente consegui comprar o novo Celestia Contemplor. Já ouviu falar dele, não? É claro que sim. É o melhor instrumento pessoal para observar as estrelas. Mas o meu modelo antigo não está tão ruim. Lente de duende, encantamentos de primeira linha. É triste pensar que está só juntando poeira. É, eu não agradeço, Amit. Não foi nada. Enfim, o telescópio está na dispensa logo abaixo de nós. Não tem como errar. Eu, preciso terminar uma leitura lá embaixo. Pode me encontrar lá depois e... leva o telescópio. Preciso conversar com você sobre um assunto. Ih, lá vem. Tentei adiar ao máximo minha observação das estrelas. Pegar logo esse telescópio. Isso aqui, ó. Compre! É o telescópio velho dele? Parece novinho em folha. Ah, uma noite impecável para observar as estrelas. Não vamos desperdiçar. A noite perfeita para... Ah, oi de novo! Trouxe o telescópio. É melhor do que eu esperava. Eu nunca ofereceria a alguém que também admira as estrelas um lunascópio de segunda mão. Mas, tem mais uma coisa. Tá bom, o que que é? Lembra dos mapas de astronomia de que a Chá estava falando? Eu estou estudando um pouco sobre eles. E parece que tem um deles aqui em Hogwarts. Acredito que podemos usá-lo para encontrar constelações escondidas. E precisa de alguém para te ajudar, Chá? Isso mesmo, o que me diz? Ninguém do clube de bexigas quer ir comigo. Disseram que preferiam levar uma cusparada de uma bexiga... Bem, são os covardes. Vamos enquanto as estrelas ainda estão brilhando. Vou te mostrar como usar o telescópio quando chegarmos lá. Prometo. Nem precisa me convencer. Vamos lá. Brilhante, não vai se arrepender.
Vamos? O mapa está em um muro do castelo. Descendo! Há uma plataforma de pedra que pareça fora Lumos. Do lugar. Vamos saber assim que encontrarmos. Hora de seguir. Ficava no negócio, foi em outro. Os mapas foram marcados pelos centauros para um ritual de observação de estrelas. Vamos logo. Ah, é bom ter companhia para observar as estrelas. Que bom estar aqui. De vez em quando faz bem sair da sala de aula. Ah, isso é verdade. Nem é tão assustador assim à noite. O clube das bexigas é que é covarde. Aqui vou eu. Avançando. Por que você não vai na frente? Já que você disse. Que ar sinistro. Algumas teias de aranha e Nossa. Poeira. Nada com que se preocupar. Ah, não está tão... Lumos. Lumos! Mais teias. Será que tem aranha se escondendo por aqui? Ah, não. Estamos muito perto da escola, gente. Lumos! Lumos! Olha, lá está o mapa. Acho que você devia fazer as honras. Vá em frente. A constelação deve aparecer perto do centro do seu campo de visão. Assim que você alinhar o telescópio, vamos preencher nosso mapa celeste. Ah, dá pra aumentar e diminuir. Agora eu entendi. Mais ou menos, mas eu entendi. Foi. Nossa, que linda. Lira. Eu tinha razão sobre os mapas. São mesmo portais para estrelas distantes, como estava no livro. E sua ajuda foi muito valiosa. Pode ter certeza de que vou citar seu nome em minha biografia. Agradeço, Amit. Mal posso esperar por isso. E estou ansioso para escrevê-las, hein? Isso é só o começo. Você encontrará mais mapas assim pelos campos e florestas. Todos aguardando serem descobertos por alguém que respeita a astronomia. E se conheço alguém assim, é você. Ah, e quanto ao meu telescópio, não precisa devolver. Pode ficar com ele. Quanta generosidade. Agradeço. Não há de quê. Ele tem lente de duende e uma inscrição em grugulês. Sou praticamente fluente em grugulês, sabia? O segredo do grugulês está na garganta, sabe? E na forma de pronunciar o R. Enfim, que bom que deu tudo certo pra você. Nos vemos depois. A aula foi boa. A gente conheceu melhor ele. Ainda saímos fora do castelo encontrando mais um desafio desbloqueado. Ai, meu Deus. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de se inscrever e dar aquele joinha para ajudar o canal. Muito obrigado. Um abraço e até a próxima.